Bom dia, bom dia, bom dia, grande nação no Bixar, que sejam bem-vindos a mais um bate-papo diário aqui e hoje se prepara, gente. Hoje eu não quero saber de Bitcoin, hoje eu não quero saber de SP500, hoje eu não quero saber de nada. Hoje eu quero falar com vocês aí sobre as memecoins e, e sobre a alegria que ela vem dando aí para muita gente, porque se você é se você é sardinha, cara, você tá ferrado com elas, tá? Agora, se você é noob shark, se você vem acompanhando aí, bom dia, Josafá! Se você vem acompanhando o que a gente fala aqui, se você assistiu a live de domingo passado, né? Se você vem, tem observado aí os... os rápidos shorts que eu tenho mandado durante a semana, cara, você, bom dia aí, você tá com muito dinheiro no bolso, mas você tá muito rico, entendeu? Se você não tá muito rico, bom dia, Léo! Se você não tá muito rico, gente, tá só tem duas opções: tá, ou você é, chegou agora aqui no canal desesperado com a queda do Bitcoin, tá querendo ver alguém que tá falando alguma coisa diferente, ou então você vacilou, tá. Então eu vou passar rapidamente aqui pelo mercado internacional, mas assim muito rápido pelo mercado americano. Que eu quero eu quero fazer uma rápida análise aqui das meme coins e ver se a gente ainda consegue tirar alguma coisa dela, e o mais importante, como tirar alguma coisa dela, porque elas estão distribuindo muito dinheiro, tá? É muito dinheiro, não é pouco, não, tá? Pra vocês terem uma ideia, eu tenho uma regularidade de fazer um 1,5% ao dia, às vezes 2%, às vezes dá ruim dá cento mas no outro dia fez um e é, Eu praticamente dobrei a minha banca desde sábado, tá? Eu estou assim, muito feliz. Eu fiz aí basicamente três meses né, de resultado em uma semana. Tá? e todo mundo que quer é no bichar que acompanha que é o bagulho aqui comigo teve a oportunidade de fazer também né quem fez fez quem não fez é, vamos ver se tem oportunidade Primeira coisa deixa eu sair aqui do Bitcoin aqui rapidinho eu tô muito animado eu tô muito feliz gente eu vou tomar Siroque esse final de semana eu vou tomar Grey goose já falei para a patroa que sábado me esquece né perdi o limite que eu sai que não põe limite que eu não sou município porque eu tô merecendo mas relaxa gente porque sábado passado quem foi para cachaça foi ela e eu fiquei com a Neneca aqui tá então vamos lá é, SP500 gente tá sem rumo né SP500 tá sem rumo diferente do Bitcoin que encontrou o rumo o SP500 tá sem rumo porém eu vou colocar uma situação que você vai olhar e você vai falar vixi né Bom dia, Daniel. Olha só, cara, quem tá aí? Bom dia, brother. Daniel, eu já vi lá o teu comentário sobre o seu pedido lá na, na, na no, no post lá da comunidade. E não tá esquecido, não, viu, cara? Que eu tô caprichando. Bom, é, vamos pegar aqui só o que a gente tem de notícia, tá? Porque se você olhar o mercado internacional, gente, ele praticamente não se abalou com as notícias essa semana aí. Na quarta-feira deu uma chacoalhadinha para cima, deu uma chacoalhadinha para baixo, mas. Cara, o mercado americano falou foda-se, entendeu? Tá ok? Eu imaginava que com a inflação vindo abaixo do esperado, até a gente poderia ver uma animadinha, né? Mas não teve animadinha. Tive uma animadinha foi na sexta-feira passada, tá? No dia aí da, da, da divulgação de inflação, foi porrada pra cima e porrada pra baixo, sem decisão nenhuma, né? Então a gente tem preço de, de importação agora. Blá, blá, blá. Tem os caras do Fed falando mais tarde, mas eles nunca falam nada. Semana que vem a gente tem produção industrial europeia. Tem nada, né? Vamos ver aqui. Dia 16. Que dia que é dia 16? Nossa, meu celular não tá aqui. Peraí. Deixa eu ver aqui. Que dia que é dia 16? Dia 16 é terça-feira. Só pra, pra gente não se perder. Tem GDP europeu que balança, mas não cai. Retail sei Não tem nada, né? Produção industrial. Semana que vem parece que não vai ter nada para chacoalhar a vida, né? Dia 17 aí é quarta-feira. Ah, deixa eu pegar só o que é importante, vai. Depois aí na segunda-feira a gente explora. É, aí, é, o bicho vai pegar só no dia 24 mesmo, hein? Só no dia 24 que a gente vai ter o FOMOC Minutes. <laughs> Beleza? Então, ó, já vamos deixar isso aqui na agenda, não vamos perder tempo com isso aqui, tá ok? É, duas coisas aqui que estão é, me deixando impressionado, tá? Primeira coisa foi o SP 500 praticamente não se mexer com a, a bo as boas novas da inflação mais baixa, né? E a outra coisa que me deixou assim muito cabreiro é isso aqui, tá? Beleza, isso aqui me deixou bem cabreiro essa queda do ouro aqui foi sinistra né gente aqui o ouro parece que vem aí descobri agora aqui na Twitch alteração de qualidade melhora também a qualidade do som não é só imagem como no YouTube oh beleza aí então é gente assim o, o ouro ele ele tá, ele tá merecendo um certo carinho porque tem muita gente que acredita que o ouro e o Bitcoin estão juntos né e vendo o ouro desabar desse jeito e vendo o Bitcoin desabar junto, né? E depois vê a subida do ouro com o Bitcoin. Eu até estou começando a acreditar nisso, né? Então é é uma notícia que não é boa, mas é boa ao mesmo tempo, né? Tipo, será que. Será que Bitcoin vai acompanhar o ouro? Não sei, né? Mas se a gente olhar aqui esse topo que o ouro fez, né? Aqui é interessante esse topo que o ouro fez. E aí a gente vê que o pico dele está aqui em cima, né? O fechamento dele está aqui. Vamos lá. Colocar uma linha horizontal aqui e vamos colocar uma linha horizontal aqui em cima, tá? Para depois a gente até comparar esse movimento com o Bitcoin, tá? Oficialmente, oficialmente, né? Por um nariz, né? Por uma ponta de aerofólio, né? O ouro fechou acima do, do, do fechamento anterior. Só que para falar no smart money, que o topo rompeu o topo anterior, ele teria que romper o pavio. Então, no longo prazo aqui, o ouro ainda, ainda ele não fez uma BOS gigante aqui, uma bullish BOS gigante, tá? Então, não dá para falar que a coisa vai por um outro lado, tá? Ele não fez um liquidity sweep, né? Ele não fez uma limpeza de liquidez ou seja, esse paviozinho aqui, ele não veio, ó, tá vendo aqui essa linhazinha roxa? É a tarde da liquidez. O, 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 o ouro não veio limpar essa liquidez aqui. Por quê, gente? Se eventualmente o ouro viesse limpar essa liquidez aqui, e deixa eu ajustar essa Fibonacci, ele provavelmente faria uma boa de uma correção, né? É, descendo aqui e corrigindo o Fibonacci ou mais do que o Fibonacci. Tá certo? De repente vindo até esse order block aqui, ó, até o 382 ou até devolver tudo que entregou. Então, oficialmente, o ouro não tem tá com alta infinita planejada, mas também ele não tá com queda infinita planejada, tá no mesmo embróglio, né? Só que essa bocona de quimoco verde aqui, pelo amor de Deus, que medo dessa bocona de quimoco verde aqui que indica uma baita sobrevenda. Se você não tem familiaridade. Ô é... oh, meu caro, muito obrigado, Josafá, por se inscrever aí é... Obrigado a galera que tá se inscrevendo com o Prime aí, hein, cara Você veio com o Prime na Twitch Você dá um baita de um apoio aqui pro canal Então, vamos olhar Por que, que eu tô olhando o ouro, gente? Porque logo depois de olhar o ouro, eu quero olhar o Bitcoin A gente precisa traçar um paralelo entre eles, né? Então, o ouro é aquela coisa Ele nem disse que vai pra lua Mas ele nem disse que ele vai desabar de vez A nuvem de Ikimoku aqui Sugere aqui uma correção Ok? E agora vamos dar uma olhada no Bitcoin, porque eu não quero perder muito com isso, eu quero falar das cheatcoins, eu, eu quero falar das memes, eu quero falar das maiores prendedoras de sardinha aqui. Gente, isso aqui é o Bitcoin. tá? Então, antes de é, mexer aqui com o Bitcoin, eu quero apagar algumas coisas que eu fiz lá no dia 21 de abril, e que já não tem mais relevância, que são essas order blocks aqui. Que o preço já caiu arrebentando tudo, tá? Então, depois eu preciso traçar os order blocks desse trecho aqui. Primeira coisa, se a gente traçar um paralelo do Bitcoin com o ouro, tá? Eu vou tirar aqui os meus desenhos só para ficar com mais, mais fácil. Só fica mais fácil. Se a gente pegar aqui, ó, o liquidity sweep do Bitcoin tá em 32.300. Beleza. Na melhor das hipóteses, ele tá aqui ó, em 31,700. E se você olhar esse pavio aqui do Bitcoin, ele veio aqui em 30,955. Então, ele, primeira coisa, ele em teoria não estaria em queda infinita porque ele não fez a varredura de liquidez aqui em cima, né? Então, deve ter muita gente aqui ainda que shortou, né? No, com o stop no topo anterior deve ter muita gente com ordem de compra para se romper o topo anterior o preço subir então é e isso daqui diz que o Bitcoin de repente não não desabe com tanto ódio alguns vão estar desabando calma filho calma respira tá eventualmente pode haver uma crença de que esse pequeno pavio aqui antes do desabamento ó no dia 9 de junho de 2022, foi a região onde a galera deixou o stop, tá? Como é que a gente vai saber disso? Se a gente tiver alguma ferramenta nesse mundo que mostre pra gente aonde estão os stops da galera, então a gente pode acreditar aí é, se foi é, esse paviozinho do dia 9 de junho ou esses pavilhões aqui em cima, tá? Por um outro lado, a gente pode ver que o Bitcoin talvez esteja antecipando o movimento do ouro e do SP 500. Porque se você olhar aqui no price action e no outro viés de smart money, o Bitcoin está assustadoramente assustador. Tá ok? Porque no price action, se você olhar, ó, você tem um topo, você tem um outro topo, e você tem um outro topo. Você tem um topo ou você, um você tem um oco, tá? E eu vou já falar uma coisa para vocês. Se você não é bom de price action, identificar essas coisas, né? Na quarta-feira fizemos uma live maravilhosa sobre esse tema, tá? Essa live de quarta-feira está na Twitch, mas ela subiu ontem pro YouTube às sete e meia da noite. Vai lá na playlist de price action que você vai ver isso aqui. Outra coisa, se você olhou a live, se você olhou o material do canal e ainda assim você tem dúvida em relação a isso, então eu vou convidar você aqui, ó, tá? Porque a gente tem um curso de price action? Tem uma. Cara, price action. Por que, que eu fiz um curso de price action, gente? Porque é o básico e é o básico mais difícil que existe, né? Tá, o cara que é curso de um monte de coisa, mas não domina a price action, né? E aí a gente tem aqui no sharks é estratégias e cursos. Tem o um link aqui na descrição é, da live da Twitch quando acabar. Tem aqui a descrição quando subir para o YouTube. Cara, onde eu falo de tudo isso. Né? E eu lembro o seguinte: no curso você não compra o conteúdo, o conteúdo ele está por aí, gente. No curso você compra o meu estilo fluido de ensinar esse tema, esse tema aqui, tá ok? Só para fazer um merchanzinho e uma verdade a gente já volta. Então quem manja de price action já viu que eu tenho uma linha de pescoço aqui, tá certo? E essa linha de pescoço foi rompida e a gente vai fazer o cálculo agora de onde isso vai dar, tá ok? De onde isso vai dar. Beleza? Agora a nuvem de equimoku fechou e abriu um cocozinho vermelho. aqui olha o cocozinho vermelho, tá? E isso significa que, segundo o jaPA, ganhamos uma tendência de queda, tá? Pode ser que seja uma pequena queda como essa aqui. Ó. Olha só o que aconteceu aqui. mas esta pequena queda, que no equimoku foi só um cocozinho vermelho, olha o que ela fez com o preço aqui. E de repente é isso que está acontecendo agora. Tá? Para a gente poder reforçar a questão lá da liquidez, aí eu chamo aqui o High Block, tá? Se você não conhece o High Block, a gente tem uma playlist aqui só de High Block, já são quatro ou cinco vídeos de High Block, tá ok? Só que o que eu vou mostrar aqui ela é paga, é um treco pago, tá? Você vai ter que pagar, entendeu? Se você de repente quer conhecer, assiste a playlist. Nossa, Deus soluço? Assiste a playlist do High Block. Vê se é um treco bom para você. Eu vou vir aqui em Liquidation Levels, ó. Tá? É, as... Vê se é um treco bom para você e assina. Só que aqui também, gente, tem um link que o Criptomoníaco descolou pra gente pra assinar essa porra com 15% de desconto. E o HighBlock não é barato, gente. Não é barato, tá? Então, se você não sabe se você quer assinar o HighBlock hoje ou amanhã e tal, é, faz... se você for criar a conta, cria com esse link. Porque daí a hora que você quiser pagar, você vai ter os 15% de desconto. O negócio demora mesmo aqui, tá, gente? Por quê? Eu quero olhar isso aqui para ver onde é que tá a maioria. Olha só, aí a gente olha isso aqui, gente. Dá até um susto. Dá um susto demais, tá? Belezinha? Por quê? Tá? Rapidamente, depois você pega o último vídeo da playlist do High block que explica isso com detalhes. Eu não vou é, é, discutir isso aqui agora naquela subida que o Bitcoin aguarda filho naquela subida que o Bitcoin deu no dia da divulgação da inflação né o preço ameaçou vir buscar toda essa liquidez que estava aqui em cima aqui ó tá vendo toda essa liquidez estava aqui em cima ó como o Delta quis ficar verde contudo todavia entretanto a hora que o Bitcoin gatou a tendência de queda olha o Delta de grana em posições de shorts que foi printado aqui no, no negócio, gente. Olha o que tem de grana aqui, olha o que tem de dinheiro aqui. Muito, muito dinheiro aqui. Muito, muito dinheiro aqui, ó. É, na região dos 29 e 200, 29 raso. Muito, muito, muito dinheiro aqui nos 28, tá? Então eu queria ver muito, muito dinheiro lá nos 32, tá? Eu tô vendo muito, muito dinheiro aqui nos, 20, nos 29 e pouco. Tá? E aqui embaixo, gente, se o preço continuar caindo, ele não liquida mais ninguém, não sobrou ninguém aqui. Então, está com uma grande cara do Bitcoin voltar para pegar essa grana aqui, mas não se iluda. Cuidado na hora de você se iludir, porque ele não está indo muito longe. E aí eu vou chamar um outro, uma outro armamento aqui do High Block Capital, que é o Liquidation Heatmap. Gente, se você não conhece isso, olha a playlist, Cristo abençoado, tá? De repente essa aqui é uma ferramenta, e eu, eu, eu falo isso, eu já falei isso aqui, que o, o, o High Block está dando uma confirmação muito grande para o estilo que eu faço análise. Talvez, talvez, eu não fique com o High Block, por quê? Porque eu faço minha análise de Price Action, Smart Money e, e outros indicadores que eu gosto de usar, e a hora que eu venho aqui, puta, bateu, bateu né agora se você faz a tua análise de price action vem aqui no high block que é um mapa de liquidez sensacional e não bate então talvez o high block ele é a ferramenta que você vai ter que ter aí por alguns meses até você comece, começar a acertar né e olha aqui olha o high block está mostrando também ó, o, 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 o Liquidation levels heat map tá também está confirmando o que a gente está vendo ali hein? Também está confirmando, olha só que belezinha. Beleza? Deixa eu voltar aqui para o mais alto. Vou mais alto para um nível maior. Para ver se ele está mostrando alguma coisa também lá na casa dos, 20, dos 29. Porque o Liquidation Level. Lab... Ai gente, eu não vou explicar tudo que é isso aqui agora, tá? Porque não vai dar. Mas assiste lá a playlist. Então o, o, o Liquidation é, Hitmap tá dizendo que uma vinda aqui nos 27, aqui 27,700. Ela é praticamente uma questão de urgência, né? Para limpar tudo isso aqui. Depois a gente vai ter alguma coisa lá nos 28, nos 29. E ó, a liquidez extrema bateu com liquidation levels lá, 20, 29, 29, 700. Depois eu só vou ter alguma merreca aqui nos 32 e tem a ver com o que eu falei. Então a maioria da turma não está deixando tá, o stop lá nos 31, 32. A maioria da turma já desceu os stops para a região de 28 a 29 e que aqui 27, tá? E a hora que isso aqui for preenchido, gente, olha onde abre espaço aqui, ó, abre espaço para a gente ir até os 21 mil dólares. Pelo menos é o que o mapa de liquidez traz para gente. Amor meu anjo, traz café para mim, por favor. Beleza? Fechou aí, gente. Ó, qualquer coisa pergunta aí, tá? Qualquer coisa pergunta. Então a gente tá para ver um repique aí. Muito obrigado, viu meu anjo? É, agora deixa eu voltar meus desenhos aqui. Pelo seguinte: Bitcoin perdeu a POC e a POC está em 2850. Beleza? O toque está acontecendo agora na VWAP. Mas tem três coisas muito feias que aconteceram aqui que não aconteceram com o ouro e que não aconteceram com o SP500. Tá? A primeira delas é o seguinte, deixa eu já apagar essa caçadinha de liquidez aqui, isso pode apagar, isso aqui pode apagar, obrigado, viu meu anjo, Deus abençoe. Tem que falar mais alto, aqui, ó. Bom dia, povo. Ela vem, ela vem chega bem perto e fala mais baixo do que ela falou ó, lá longe, né? É uma inteligência, né? Mas tá bom, né? Bom, então é isso aqui, ó. Primeira coisa é, se isso é um ombro cabeça ombro Então essa é aqui a linha de pescoço e ontem nós tivemos o rompimento dessa linha de pescoço tá belezinha nada impede do preço voltar fazer uma rapa aqui e depois ele cair tá Ou o price action da linha de pescoço sugere uma volta aqui de reteste quem sabe aqui nos 27 o mapa de liquidez diz que vai mais em cima né? Vai até os 28 para 29. 28 para 29 seria uma volta até aqui. Que também faz sentido. Porque a parede interna de Kimoku é uma baita de uma resistência. Tá? Mas assim, não sei se o preço voltar. Ele volta acima dos 28. Hein? Principalmente por causa desse reteste da POC. Tá? Belezinha? Uma outra coisa importante. Que é o nosso amigo Smart Money. Tá? Nosso amigo Smart Money vê aqui. Ó, um topo tá OK? Outra vez aqui um topo, um fundo. Aí eu tenho aqui um topo, né, um rompimento desse topo que aconteceu só aqui. Eu posso especular que o fundo seja aqui ou aqui, tá? Aí depois eu tenho um topo, um fundo, um topo que não conseguiu romper o topo anterior. Aí eu tenho um fundo mais fundo que o fundo, menos fundo que o fundo anterior, iludindo a gente, colocando inducement. Acreditando que o não rompimento desse fundo faria com que esse topo fosse rompido, não aconteceu. E aí, depois, eu tenho o rompimento desse fundo com a vela do dia 9 de maio e o rompimento desse fundo com a vela do dia de ontem. E agora, se o preço me fecha, niki que, que o preço fechar hoje abaixo dos 26,500, e aí eu tenho uma confirmação de uma mudança de caráter no mercado iniciando uma tendência de baixa, tá? Quando o, o, uma, uma estrutura de mercado é quebrada, o preço ele tende a voltar e pegar uma order block aqui em cima, tá? Então aí gente, quando a gente olha, bom dia grande primeira deu mal. O Ivo mandou um bom dia para você, amor. Ela ela mandou outro para você. Agradeceu aqui. Então, gente, é, é muito engraçado. Eu tenho um toque na VWAP, onde o preço parou. Tá ok? É, eu tô devendo um reteste desse rompimento do, da minha linha de pescoço. Que os mais conservadores podem dizer que está aqui, junto com o choque ou change of character do Smart Money. Resumo da ópera, gente, tá? Só para resumir o Bitcoin. É possível que a gente veja um repique, seja agora, né, na VWAP de topo. Seja agora no 382 de Fibo, amor. Oh. Amor não, amor não é que me fala. Augusto, pelo amor de Deus, mas onde tá todas essas linhas aqui? Explica isso pra mim, gente. No dia 21 de abril tem um vídeo traçando esse gráfico do zero, limpo. Vá até lá, tá? Por favor, tá? Então a gente pode ver um certo repiquezinho, tá ok? E depois desse repiquezinho, se nada mudar nesse cenário, aí meu amigo, aí vai mont... vai armar aquilo que a gente falou lá no dia 21 que é uma correção de fibo nos 26 que já está acontecendo, 24, 22, tá? Vindo aqui, ó, deixa eu pegar aqui esse essa esse perfil de volume aqui trazer até a data de hoje para ver onde é que tá a POC. Alguns, pelo amor de Deus, tem muita linha no seu gráfico tem. Mas lá no dia 21 eu expliquei de onde todas elas vieram, tá? Então, ó, a POC, gente, ela tá abaixo do meio 1.8. Então a gente tem que aí, né, fazer o movimento que cada um dos seus deuses goste, para que o Bitcoin não passe dos 23 mil, tá? 22.900 aqui, porque aí se ele perder a POC aí danou-se, gente, aí danou -se. belezinha? Aí a coisa ficou muito feia pro nosso lado. Aí a gente está realmente caçando fundo, é, talvez aí 15.500 seja pouco pro Bitcoin. Beleza? Não. Fechou? Aí a gente teria que olhar uma análise mais macro, né? Teria que pegar e traçar uma Fibonacci desde lá do fundão para achar a esperança. Tá? Aí a gente teria que sonhar com uma esperança aqui ó, nos 20 mil raso. Que seria o preenchimento desse Fair Velho Gap grandão aqui. Ó, que a gente já falou dele também. Olha, até tá vindo em azulzinho aqui. Então, 20. 20... Cadê? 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 Que teve? Né, aqui os 20. Tá aqui, tá aqui um pouquinho mais em cima. Aqui, ó. Esse, esse Sapoque aqui. 22.900 aqui seria o limite da amizade para a gente ter essa primeira pernada aqui. É válida, né? Parar aqui nos 23.300. Com uma agulhada aqui na POC, eventualmente, para continuar subindo e fazer exatamente um movimento como esse. Agora, se a gente perde essa POC perde o ponto 5 de fio. Aí, gente! Aí só Deus sabe. Beleza, gente? fechou bitcoin. E aí eu vou deixar agora, nós falei tanto e aí agora, pelo amor de Deus. O Arthur Hayes, tá OK? É um cara que eu gosto de ler os textos dele, tá? Então ele foi CEO de Exchange. Cara, ele faliu, ele passou por cara, esse, esse a história desse cara é muito boa, tá? E ele começa esse texto aqui que eu vou deixar para vocês, eu já deixei. Tá? esse texto aqui gente ele é uma benção eu tomei conhecimento dele há pouco tempo não porque eu não sabia mas ele publicou isso aqui no dia 20 de Abril tá mandei aqui no chat aqui por sinal você que tá no YouTube gente ó quer participar aqui da Live todo dia 5 e meia da manhã tamo junto alguns mas não acordo cedo mas não consigo ver é, é, depois das oito eu não consigo ver então vem aqui para Twitch tá? E a live fica disponível depois que ela acaba. Você pode assistir ela entre 6, 6 e pouquinho que é o horário de que ela termina até as oito com calma. Ah, mas eu só consigo ver das 8. Depois das 8 você pode ver na Twitch ou pode ver é, no YouTube. Mas se você tá vindo aqui na Twitch vendo a gente, gente, dá um follow aí, cara, dá uma... não precisa pagar, não precisa fazer nada. Claro que se você for Prime e quiser assinar o canal para dar uma força como o Jota Safa fez aí, porra, top demais né agora dá um follow aí que não custa nada para gente e ele começa assim ó repeat after me e todo mundo tá vendo o vídeo aí ó repeat after me I will not be exit liquidity eu não serei a saída de liquidez dos grandes big players e eu não vou passar por esse texto agora mas ele justamente explica o que aconteceu na Pepe o que aconteceu nas outras memicões e o que aconteceu em muita moeda aí. E se segura, gente, que agora eu vou falar de meme coin, tá? Beleza? O que que acontece aqui, gente? Tem um vídeo aqui no canal falando de liquidity exit. Tem um vídeo aqui falando disso. Tá? Deixa eu fechar isso aqui. E a saída de liquidez é quando os grandes players querem sair do mercado. E para sair do mercado, eles criam uma situação que parece alta Denorex, né? Alguém é do tempo do Denorex parece, mas não é. E aí a turma vai e na minha humilde opinião foi isso que aconteceu aqui na Pepe. E agora eu quero falar de shitcoin, tá? Leiam esse texto, pelo amor de Deus, deem um carinho, venham aqui no canal e, e deem uma lida aí. É no texto que fala sobre, no vídeo que fala sobre liquidity exit, tá? Eu tô aqui na Nexo, Nexo pelo seguinte, se você, de repente, não vendeu as suas moedas aí. Ah, compra de Bitcoin, gente. Eu tô começando a olhar a possibilidade de comprar a partir de hoje. Porque se segurar, né? Ali onde tá agora, no 382 de fio é compra, né? É compra. Belezinha? E se não segurar? Eu vou olhar. Eu já falei aqui para vocês mais de uma vez os pontos que eu vou comprar, mas pode ficar tranquilo quando eu comprar o aviso. Eu não sou que nem aquele vagabundo prostituto daquele vendedor de curso que fala a hora certa de comprar, mas não diz quando ele comprou ou não. E quando ele compra, né? Ele toma pau ainda, perde Ethereum pra caramba. Quem, quem acompanhou as últimas duas, três compras de Bitcoin aqui que eu fiz, pô, se deu super bem. Não porque eu sou o top das galáxias, porque eu não sou. Mas o Price Action tava dizendo pra mim, o Smart Money tava dizendo pra mim, compra e eu comprei. Por que, que eu tô aqui na Nexo, gente? Tá? Tem um link aqui na descrição do vídeo da Nexo. É porque se por, por algum acaso você tá rodando moeda, gente, tá? E pretende rodar por muito tempo, você tá deixando um dinheiro incrível na mesa, tá? Beleza? Eu vou pegar aqui no Silver, tá? Porque no Silver é fácil, Para cada 100 dólares, você precisa ter 1 dólar de Nexo. por é top demais. E no vídeo que tá aqui na descrição do grupo, né? No vídeo não, vou colocar um cardzinho aqui em cima explicando o que, que é essa porra aqui. É, você vai ver como como conseguir esse um dólar de Nexo para cada 100 sem gastar, tá? Então, pô, só da gente ver aqui que na Litecoin aqui eu tenho 5.5, no XRP eu tenho 5.5 no Bitcoin eu tenho 4.5%, né, de APR, e você quer segurar a moeda que você tem aí por mais um ano, um ano e meio e comparar com o que a Binance está pagando, pelo amor de Deus, isso aqui tá pagando muito mais, tá? Quando você vem aqui em um SDT pelo amor de Deus, gente, tá pagando 8.5% ao ano em um SDT Tá certo? É muito mais do que qualquer outra exchange ou outra plataforma segura está pagando. Ah, mas tem lá o, o DeFi Tosco, que está pagando 15%. Então, vai lá para o DeFi Tosco. Tá? Então, é, considere. E outra, gente: se você abre a sua conta na Nexo, faz a verificação de identidade e transfere um valor de pelo menos 100 dólares para dentro da Nexo e deixa por um mês, você já ganha 25 dólares. Ou seja, já é 25% em um mês mais a renda que você vai ter aqui. Então não deixe esse dinheiro na mesa, porque agora você pode estar tá arrependido de não ter vendido o seu hold. Se você vem para cá, você fica menos arrependido, tá OK? Então essa é uma coisa aqui. A outra coisa que eu preciso falar para vocês é, antes de mais nada, eu tenho que agradecer demais a BingX, gente. Eu tenho que agradecer demais pelo seguinte, foi através da Bingx que eu consegui fazer a grana que eu fiz. Esse rendimento é por mês e anual. É tudo é anual, tá, Josafá, tudo é anual. Mas se você pegar, por exemplo, a binance, tá, hum, eu vou traçar um, um, um paralelo aqui, eu vou abrir a binance, tá? Deixa eu, deixa eu só pegar aqui no meu celular mudar para minha conta B, porque, gente, eu, eu nunca abro a conta A para vocês, tá? E vocês nunca vão saber quanto eu tenho. Tá? E vocês também nunca vão me ver comprar Lamborghini não, porque o dia que eu comprar vocês não vão ficar sabendo não, tá? Esses caras que esfregam. Gente, ó, toma muito cuidado com quem esfrega tamanho de banca na sua cara, com quem esfrega riqueza na sua cara, tá certo? Toma muito cuidado com esses caras, com quem esfrega tamanho de banca na sua cara, tá? Porque esses caras, é... esses caras estão querendo tomar o seu dinheiro, tá? Esses caras são o maior 7 que tem no mercado, tá? Quem quer o teu bem, quem quer o teu conhecimento e a tua independência, esfrega conteúdo na sua cara, tá? Esfrega conteúdo, beleza? Pegando aqui na Binance, por quê? Porque na Binance, eu, te... eu vou até mostrar, gente, eu vou até dar uma outra dica pra vocês na Binance, tá? Que é o seguinte, eu tenho um holdzinho chulé aqui na Binance, isso aqui até posso mostrar o valor. Essa daqui é uma conta que eu uso de ponte, é uma conta coringa minha, tá? Eu devo ter uns 20 dólares aqui, mais ou menos. Mas eu, eu não gastei um real para comprar esses 20 dólares. Ah, tem 30 dólares já, olha que beleza. Gente, de onde veio todo esse dinheiro? Tinha uns 30... Nossa, tem mais dinheiro do que eu imaginava aqui. Era para ter uns 20 dólares só. É, deixa eu vir aqui no Binance Earn. Eu não gastei um real para conseguir isso aqui. O que, que eu faço, gente? Tem um vídeo aqui também, lá no Ganho em Criptomoedas, que eu falo como que eu ganho. Recentemente eu ganhei uma merreca aqui, acho que de Bell, tá? De Bel, é, eu faço todas as missões que tem aqui no, na Binance e vou ganhando dinheiro, cara. Tá? Aí eu pego uns dinheiro que eu ganho é, e eu pego uns dinheiro que eu ganho e aí eu troco, por exemplo, por BNB e deixo lá no pool, né? E aí lá no pool eu consigo, por exemplo, uma moeda que tem no Lunch Pool. Então, ó, o SDT, gente, ele tá pagando aqui no Flexible na Binance de 2,14 a 1,5. Lá na Nexo que eu apaguei tava dando 8,5, e meio, tá? É... De... Vamos ver quanto é que tá aqui, por exemplo, XRP. Ó, oh! ah, não, showless, showless, show less, show less, não, show less, peraí. O eu... eu quero procurar aqui? Peraí. E agora travou tudo. Aqui. Deixa eu pegar aqui Search Coins. Eu não sei que, gente. A plataforma, por exemplo, da BTC, a plataforma da BingEx e da Bitget, elas rodam tão leve, cara. A, a plataforma que, ó, o Bitcoin tá pagando 0,28, porra, lá na, na Nexo tá pagando por 4.5. Vê o vídeo aí. E, e pode criar sua conta. Ignora aqui o é, é, um link do canal, ignora, mas. Porque e aí você deixa de ganhar 25 dólares, não tem problema. Quanto que você ganha, Augusto? Eu ganho um dólar, tá? Se você se cadastrar lá. Ó, lá tá ganhando, batendo 4.5, aqui tá dando 2.23. Então, pra quem é holder, porra, é um puta de um negócio. É um puta de um negócio. Eu tô falando, gente, não é porque eu quero ganhar dinheiro em cima das suas costas se você abrir a sua merda da sua conta lá. Desculpa lá, eu tô cagando pro seu dinheiro. Eu faço o meu. Se você fizer a conta lá, eu ganho, ganho um dólar. 10 pessoas fazendo conta, eu ganho 10 dólares. 100 pessoas fazendo conta, eu ganho 100 dólares. Só que se você fizer uma merda de uma conta, você ganha 25. É por isso que eu tô falando que é pro teu bem, porra. Tá certo? Mas enfim, tome aí as suas decisões. Então, é... nem a Bing X... A Bing X não tem poupança, tá? A Bing X não tem poupança. A BitGet tem. E aqui na Bing X, que eu também estou na minha conta B, eu quero dar um toque, gente, de ouro para vocês. De ouro. Na quarta-feira agora, no dia 17, a gente vai fazer uma live é, só sobre manhinhas de operação em futuros. Manhas de operação em futuros. Aumentar a margem, diminuir a margem, mudar a alavancagem, abrir uma posição, tipo de ordens, e uma delas é essa. Na Bing gente, tá uma delícia operar futuros na BitGet. A Bitget é a minha esposa, a BingX é a minha amante. A, Bing, a Bitget está pagando o meu arroz e feijão, a BingX paga a minha ciroque, tá? Porque é através delas que eu estou encontrando as demônias, tá? Perpetual Futures e Standard Futures, eu vou discutir isso lá na quarta-feira, tá? Mas para efeito só do que eu vou falar agora, a coisa, a estrutura é completamente diferente uma da outra, completamente diferente. O operacional é o mesmo, tá? Mas por que que eu tô ainda usando o standard Future, gente? Porque o standard futures como ele tem data para acabar, ele não tem funding rate. Tem um link aqui da BingEx. cria a sua porra da sua conta da BingEx. Não quer criar o meu link, foda-se, mas faça um bem para sua alma, tá? E cria a sua conta aqui para você operar as memecoins sem pagar a merda do funding rate. Tá? Entra aqui, ó, bingx.com. Tá? Mas se você usar o link do canal, você vai ter um bônus logo de entrada, mas precisa entrar, fazer a verificação e depositar tá uns troco Cara, você tem bônus de entrada, você desconto, tem desconto de 20%, 20 das, das taxas e você tem airdrop. Então você não quer. Quanto, que eu, quanto você ganha em cima disso? Cara, eu ganho uma miséria. É uma miséria. Eu juro para você, se você transferir menos de 50 mil dólares... E não op e operar a partir de 5-10 mil dólares por dia, eu vou começar a ganhar uns trocos em cima disso. Abaixo disso é uma merda. Tô falando isso que é bom para vocês, tá? Beleza? Então, no Standard Futures, para quem vai fazer scalp, para quem precisa ter algumas horas de operação, você não paga a porra do funding rate. É uma maior puta que pariu que você pode ouvir, tá certo? E aqui o que, que acontece? Eu fiz as minhas operações, fiz aqui, ó, na minha conta B. Ainda tem. Tem alguma coisa aqui na minha conta B? Tem, olha aqui, ó. Tá? 55%. Tá? Então tem aqui, ó. É... Ah, Augusto, mas é um dólar. É que essa aqui é a conta B, gente. Sabe por quê? Porque eu fechei esse trade na conta A a hora que eu acordei. Foi aqui umas 4, 5 horas da manhã. É, foi aqui, ó. Foi aqui mais ou menos que eu fechei. Tá? umas 4, 5 horas da manhã eu falei assim, ah, agora eu vou abrir um negócio lá na conta B só pra ver o que rola para crescer um pouquinho a conta B aqui é a prova que eu tô fazendo alguma merda nisso aqui e aqui, gente, ó você tem aqui meme ele listou todas as memes tá? então aqui você tem a iDoge você tem a Flock, você tem a Ladies a ord a Pepe, a Shiba, a Turbo e a Ojack tá? Então isso aqui para mim, olha aqui gente, me fala se não vale a pena operar nessas demônias. Não é para você trazer a sua banca inteira pra cá. Não é para você botar a sua banca inteira aqui, tá? Não é para você colocar é, é tudo que você tem aqui. Se você vai, desculpa, você vai se fuder, tá? Mas uma parte da sua grana merece vir pra cá. E ainda vou te dar uma dica, tá? Eu tô usando isso aqui só em margem isolada só margem isolada tá e, e muitas vezes eu não tenho colocado stop e eu vou dizer uma coisa para vocês senhores eu vou pegar aqui a Ladies. tava olhando ali o gráfico do Bitcoin Deixa eu te mostrar aqui onde é que eu fechei a leite foi quatro: meses em horas da manhã foi que hora que eu acordei Ai eu sei que tem risco nessa merda não me enche o puto do saco tá Cadê quatro cinco da manhã é, foi aqui, ó. Olha, eu fechei no topo. <laughs> Na conta é, eu fechei no topo. <laughs> e ela vem, filho. vem, filho. Você pode shortar, alongar essa, essa merda até 50 vezes, gente, no, no standard. Cuidado. Porque isso daqui é o seguinte. Você fez assim. Você foi liquidado. Então, veja bem o que você vai fazer. Tá? Mas você pode. Então, se isso não vale, gente, abrir uma conta aqui, eu não sei o que vale. Isso aqui é dinheiro 100% especulativo. Tá certo? 100% especulativo. Belezinha, não? Fechou? Vamos voltar para cá porque agora eu quero olhar os gráficos das demônias pra gente fechar a nossa live, tá? Se isso não vale, gente, eu não sei o que que vale. Então vai lá na sua conta A, na Bitget. Ai, ah, mas eu opero futuros na Bybit e na Binance. Então é problema seu. Eu saí das duas porque eu não aguentava mais ver aquela mensagem lá. Ah, você é ladrão de estar tá operando. Você vai pra cadeia. A Receita Federal vai te pegar. A gente vai tomar o seu carro, sua casa e te botar na cadeia. Eu não aguentava mais aquela mensagem. E aí é o seguinte, cara, as moedas top eu opero na BitGet. As moedas meme eu opero é, aqui na BingEx. Tá ok? E eu tenho conta A e conta B nas duas. Pepe. Chega de conversar. Pepe é o seguinte, gente. Eu vou olhar essas moedas no diário para a gente ver qual delas talvez tenha o maior potencial de destruição em massa, tá? Pepe no diário tem uma order block aqui, ó, nessa região aqui dos 12 centavos. e é aqui mais ou menos, ó, de 11,75 até aqui, ó, até os 8. Puta, Augusto, é uma região absurda! É uma região absurda, tá? Mas se a Pepe perde os 85 centavos, os 85 qualquer merda aí, tá? O alvo dela vira essa merda aqui, tá? Beleza? Augusto, ela pode repicar? Claro que ela pode repicar. E ela pode repicar 70 mil vezes, eu não vou fazer um long nela, tá? Então a Pepe, se ela perde essa região desse order block, tudo bem, para chegar no order block, cabe uma análise aqui. Tá? porque para romper o order block são 32 para chegar nesse outro order block aqui, são 70 80 Beleza tá então essa daqui vai ser a região de deleite tá da pep ela não fez nada ainda do topo até agora ela botou quanto aqui e eu até especulei que ela iria mais ainda e ela não foi do topo ela botou 67 ela tem mais 67 para botar aí se perder essa região Tá ok? E agora eu, eu vou aqui no gráfico de uma hora Para ver onde é que ela tá. Porque ontem à noite eu também entrei na PEP. E eu entrei na PEP no movimento lindo que ela fez aqui, que foi isso aqui, ó. Só que foi na madrugada. E isso aqui. essa vela foi. É, foi 10 horas da noite antes de eu dormir. E aí eu botei uma na PEP. Aqui eu já coloquei na BitGet, tá? Porque ela já tava lá, belezinha? E, e eu entrei atrasado, porque eu vi esse canal se formando. E eu estava esperando o preço vir nessa order block aqui em cima. tá? E não veio. E eu arrisquei fazer a entrada aqui com stop aqui em cima. tá? Deu, deu, o stop não deu muito grande, não. Deu um stop de uns. Acho que quase 10%. 5%. Deu 10% lá com a alavancagem. E eu entrei e fechei agora às 5 e pouco da manhã nesse repique também aqui, ó. 5 horas da manhã. Foi mais ou menos agora. A hora que eu acordei foi aqui, ó, que eu fechei. Não consegui fechar no fundo. Beleza, não? Tá ok? Bom, o movimento da PEP agora é o seguinte, a entrada perfeita nela, né? É, se você olhar aqui, eu tenho. Eu tenho aqui. Opa, perdão. Eu tenho aqui um. Tcharan. Tenho aqui um fundo duplo que está sendo rompido. Então o preço está rompendo esse fundo duplo de repente aqui, de repente, nesse pavio. Tá? Então eu tô vendo ela das duas, uma. O meu short nela vai ser. Ou. Olha entregando ouro aqui para vocês aqui, ó. Ou a hora que ele vier tocar nesse order block, rapar essa liquidez e cair. Ou se ela fizer um movimento mais amplo, nossa, eu posso apagar aqui um monte de coisa que eu tracei no passado, tá? Ou se ela vier nesse order block aqui em cima, rapar a liquidez e desabar, tá certo? Isso aqui também já deixou de existir. Tem muita coisa que eu tracei aí deixou de existir tá? Ou, né? Isso aqui também já não tem mais sentido. Ou ainda existem possibilidades que ela preencher esse fair value gap pela metade ou agora, gente, ou agora. Porque ela já preencheu esse fair value gap. Tem um pequeno aqui, tá? Precisa ver se em assim, tempo menor ela faz uma figura de reversão, se bem que, ó, ela está querendo fechar acima desse pavio se ela fechar acima desse pavio, ela talvez plote um inducement aqui e de fato venha buscar essa order block, tá? Então isso aqui é o que eu vou fazer na PEP. Gente, ó, só para mostrar, que não é mentira, tá? Short deu. Esse, esses dois shorts deram bom, mas eu não fui até o alto-volvo final, tá? Eu fechei antes. Eu fui sardinha. Então eu tive, ó, um, dois, três com resultado. Deixa eu vir aqui no gráfico de 5 minutos. Quero mostrar para vocês, gente. Quem é do grupo de Telegram acompanhou aí bonitinho muito das coisas que eu fiz. Aqui bateu o alvo. Aqui eu tomei um stop doído. Aqui, opa. Aqui eu tomei um stop doído e doído mesmo, tá? Porque eu entrei nesse rompimento aqui, ó. E tomei um stop doído. Você toma stop? Claro! Só vendedor de curso que não toma stop. Eles não tomam stop nem a pau, tá? Aqui eu tomei um stop doído. Aqui bateu o alvo lindamente, aqui não deu entrada, aqui bateu um alvo curtinho e desperdicei esse short. Aqui bateu o alvo. Aqui é o seguinte, ó. Tá aqui? aqui é o seguinte. Eu tomei um stop aqui, tá? Nessa entrada. E depois bateu o alvo. Então tem dois stops. Aqui deu duas entradas lindas, belezinha? Aqui não deu entrada e aqui não deu entrada. Tá? Então, esses foram os trades mais recentes. Belezinha. Então eu tomei um stopzinho e um stopzinho doído. Então bora analisar, galera. Vamos para Turbo agora? Beleza? Não? Deixa eu ver se alguém perguntou alguma coisa. Ninguém tá perguntando nada. Véio. Então tá todo mundo entendendo tudo. Turbo. Vamos vir aqui pro gráfico de uma hora. A Turbo não é. é, é a Pepe ainda tem um ponto ali para se segurar. A Turbo, gente, olha aqui, ó. Se eu pegar essa linha, ela confirmou um bearish break of structure, tá? A Turbo plotou aqui, ó, uma quebra de estrutura de mercado bearish. Por quê? Porque ela fechou abaixo desse pavio aqui. E ela está vindo aqui, provavelmente, tá? Olha só. Provavelmente, nesse order block aqui de cima. Deixa eu traçar ele aqui, ó. Tá? Então, a entrada perfeita nela vai ser uma recusa nesse order block aqui, ó. Vai se é o preço vir aqui. Talvez até lá no de cima, não sei. Mas ela, ó, ó. o tamanho do movimento, tá, gente? Tá? Traçar aqui uma Fibonacci. Olha lá, que coisa mais linda. Ai, como eu sou apaixonado por análise gráfica, gente. Você quer ver notícia? Vai lá ver notícia, tá? Vai lá ver notícia. Assiste todas as notícias. O preço cai, você fala, que aconteceu? Cadê a notícia? Vai lá e olha a merda da notícia. Ou você vem fazer análise gráfica. Tá, 382 de FIB em confluência com essa order block aqui, em ponto poderosíssimo. De repente, o preço pode vir até aqui, fazer um falso inducement. Um, o inducement já é falso, né? Pegar a compra das sardinhas, mandar um paviozão aqui em cima que preencha metade desse ferro. value gap e caia, tá? Só toma cuidado com um equal lows, porque se ela cair desabando gostoso. Tá é top, mas se ela é, é meter um equal, loss aqui, ainda faz um repique para cima antes de cair. Mas confirmação de bearish BOS ou de bearish é, BOS break, é, break of structure, claro que é break, né? Belezinha? Não. E se você olhar grandão, isso aqui, gente, isso aqui é uma xícara com alça clássica de livro. De livro, tá? Quer ver a, a xícara com alça aqui, ó? Olha ela que linda. aqui e ela foi plotada na 4 horas aqui, né? Ou seja, no 4 horas já fudeu. Né? Parada dela aqui, né? Se ela realmente dá essa entrada pra a gente, dá essa oportunidade, a parada dela aqui, mesmo se você esperar esse fundo ser rompido, 46% para começar a conversa. Beleza? A ORD, a Pepe e a Turbo já tem na, na BitGet, tá? A ORD, gente, você vai... Olha a ORD, eu tenho um, um ódio infinito de ter feito de fechar isso aqui, ter fechado isso aqui. A ordem agora, gente, ela está batendo o alvo do triângulo simétrico, tá? Ela tá aqui batendo a ordem do ó, o, o, lindamente, perfeitamente o alvo do triângulo simétrico. E ela tá absolutamente sem fundo. Ela acabou o fundo dela, tá? O fundo dela. Ela não tem mais fundo. Daqui até o, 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 o que poderia ser o fundo dela são mais 75%, tá? Mas não sei se é uma boa entrada agora. Eu vou te mostrar por quê. Deixa eu pegar aqui uma hora, tá? Pelo seguinte, se você olhar, ela vem fazendo ó, quebra de estrutura de mercado, quebra de estrutura de mercado e agora uma confirmação. Ó, ela não confirmou a quebra de estrutura de mercado aqui. Eu vi que tinha alguma coisa esquisita aqui. Ó. Confirmou ou não confirmou? Tá ali, né, gente? Foi para VAR. Né, foi pro VAR, tá então a entrada boa nela né se a gente olhar aqui ó essa order block ó, ela deixou muita order blocking aberto tá esse, esse é o meu medo dela tá ela não voltou para mitigar a maioria das order blocks então tá vendo aqui aqui ela também não voltou para mitigar essa order block Alguma order block ela vai mitigar tá e como ela não tem é, é, histórico de alta não dá para saber num time frame maior aonde que está a boa parada dela tá então ela não mitigou esse order block não mitigou essa pequena order block ela não voltou para mitigar nada então a ordem é o seguinte ou você opera aqui o rompimento de fundo dela tá ok ou você espera ela vir até algum order block porque ela tá perigosa né ela, ela, ela pode, assim, às vezes, vir aqui e fazer um brau aqui em cima, rapar todo mundo antes de cair. Mas se romper esse fundo, dá para fazer uma operação aqui, de repente, supondo que ela mitigue esse order block, essa zona de liquidez. Né? Ou seja, você vai trabalhar com stop de 44%. <laughs> é, gente, infelizmente é assim. Ou então você... Gente, é demônio. Pelo amor de Deus, eu falei lá da história do... Do, do 50x, tá? Mas assim, ó, o melhor stop para ela, se ela resolver perder esse fundo, é de 16%. Então você opera ali com uma alavancagem, por exemplo, de 3 vezes, tá? Porque aí 35, é 45, dá para trabalhar com essa alavancagem aí, tá certo? Eu não estou operando nenhuma com a alavancagem acima de 5%. Então a ordem ela tá um pouco mais perigosa do que essas outras aqui, tá? A Pepe me deu dois trades bom na BabyBit. Criei conta na Bybit para operar as outras demônias. Ótimo, Léo. É que você aí tá na terra da rainha. Aí eles não te chamam de bandido, tá? Aqui no Brasil, se a gente opera na Bybit, eles chamam a gente de bandido, tá? E aqui é o seguinte: os cara grandes não são presos, mas os coitados que tentam pegar o dinheiro da pensão, o dinheiro do agiota no mercado, vai saber que eles amanhã vêm atrás da gente. O amor? Pega mais um café para mim, por favor? Não tem que ser agora, amor, que eu tô com vontade de café. Beleza? Então. Então é isso aí, ó, Léo. E, e, e se você criou a sua conta na Bybit com o link aqui do nosso canal, também já vou te falando que você também tem desconto vitalício na taxa aí, tá? E depois, por último, temos a Ojack para fechar o vídeo de hoje. Deixa eu pegar aqui o diário da Ojack. O Então, A Ojack, ela é menos pior, né? Porque ela ainda tem um fundo aqui. Mas ela já fez a grande quebra dela aqui. A grande quebra dela aqui foi nos 39. Tá? Então ela vem fazendo esse movimento aqui, buscando essa order block aqui. Ó. Então, se por um lado né, o alvo dela existe, está presente, e ele tá aqui a 50% abaixo do preço atual. Por um outro lado, eu vou mostrar um negócio para vocês que é o seguinte: A parte demoníaca dela já passou, né? Então a parte demoníaca dela. Muito obrigado, viu, meu anjo? Ah, a Neneca que acordou, tava mamando. Bom dia, nenéquinha. Tá? Então a parte demoníaca dela foi esse baita desse imbalance aqui, ó. Tá? Então aqui ela tem muita estrutura já. Ela tem muita estrutura. Então para operar o Audjeck, a gente tem que vir aqui, ó. E olhar po eventuais pontos de parada dela, tá? Então, aqui ó, ela tem essa região aqui de liquidez, tá? Ela tem essa região aqui de fundo, depois ela tem esse baita desse Fair value Gap, tá certo? E depois ela tem um order block aqui embaixo, um order block lindo por sinal. E depois ela tem um outro order bloquinho, que se eu for lá nos 15 minutos eu vou refinar ele, mas é isso aqui. Então, a vantagem da Wajap, da Wojack, que também pode ser uma desvantagem, é que por ela ter essas áreas, a gente pode de repente né, ter zonas de repique mais claras. Então está feito a análise da Wajack aqui. Ó. Beleza? Tá aqui, ó. Tá? E como eu tenho alguma coisa que foi criada, ó, ó, ó o Jack aqui, talvez antecipando. a gente, olha que lindo, gente. Olha só que lindo que eu fiz. Eu faço as coisas assim, eu olho e falo, cara, que lindo, brother, que lindo, né? Porque eu não faço para você, já estava feito, eu fiz para mim, tá? Deveria ter compartilhado isso com vocês, compartilhei lá com os poia do, do grupo de Telegram, tá? Tá ok? Eu falo, teoricamente não pode operar futuros no Reino Unido se não for um investidor credenciado. Então, faz o seguinte, ô Léo, é, é, então, ó, faz o seguinte... Vai lá e cria a sua conta ou na BitGet ou na Bingex E não precisa ser com o meu link, não, tá? Não precisa ser com o meu link, não. Cria aí, tá? E, e, e lá você opera sem essa mensagem. Me perguntaram, Augusto, por que não a ME, a MEX, né? A MECX, não né? esqueci o nome dela lá. Que era verde agora ficou azul, né? Porque, enfim. Por que não operar na Gateio? Por que, que você opera na BingEx e porque na BitGet você está comprado com eles? Não! É porque essas demônias, CREX24, é, a BitPhoenix, a BitMax, a Gateio, a Max, essas merda dessas corretoras, elas têm operações secundárias alavancadas, que funcionam muito parecido, como funcionou a, 3, a 3AC, a 3Aero como funcionou a Alameda, como funcionou a Genesis. Entendeu? E a BayBit, a Binance, a Bitget e a BingX não tem esse tipo de operação. Não tem. Sacou? Não tem. Então é por isso que eu uso elas. Cada uma aí com um motivo. Se bem que de todas a que está mais encostada é a, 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 a Bybit. É tá? Porque eu usava ela para operar as demônias, eu tô usando as demônias aqui. Tá? Então a Bybit hoje é a minha última conta. Porque a Binance, a Binance, desculpa, gente. É onde o, o que eu tenho de hold está lá uma parte que não dá para levar para nexo tá? Não é o hold. Sabe o que eu tenho na Binance? Eu tenho na Binance a maior quantidade de USDTs. Porque eu também não deixo a minha maior quantidade de USDTs na BingX ou na na Bitget, eu deixo na Binance, porque eu confio muito que a Binance não vai quebrar. Então, por exemplo, né, A minha banca, entre aspas, ela está na Binance. Então imagina que 100% da minha banca ela está na Binance, tá? Então se eu quero fazer dois, três trades na BingX, então eu levo 30% da minha banca para BingX, que eu vou fazer lá duas, três entradas, cada entrada minha é de 10% da banca, tá? Olha o OJK aí fazendo movimento. Ah, e eu pego também 30% dessa minha banca e eu movo ela para Bitget. E os 40% restantes ficam na Binance, que eu posso mover para qualquer um dos lados. Sacou? E se eu tiver algum problema aí, entendeu? Eu tenho uma reserva grande de liquidez lá na Binance. E o seu hold, o meu hold tá na Nexo, não tá na sua Ledger? aqui. Porra de Ledger, gente. tiverem que me roubar, vão me roubar onde eu tiver. Tá certo? Belezinha? Então a OJE, gente, primeiro ponto, preenchimento desse Fair Value Gap e depois aqui, ó. Tá certo? Belezinha? Olha indo lá, ó. Olha ela querendo dar entrada pra gente. Então se ela mitigar esse order block e cair, ou se ela mitigar esse order block e cair, tá? Aí a coisa começa a ficar bonito. A única coisa que ela não pode fazer é de repente ela fazer uma mitigação de order block, tá OK? E de repente não plotar um fundo mais fundo que esse, tá? Então se você subiu aqui, tá? o, o, o ideal, gente, o movimento lindo. Deixa eu apagar essa merda aqui. Não preciso ficar esfregando isso na cara de vocês. O movimento lindo, isso vale para todas elas é se ela meter uma agulhadinha de leve, tá, acima da order block para poder rapar a liquidez e cair. Esse é o movimento mais lindo, tá ok? E por último, gente, a Leiris não tem gráfico, tá? Ah, apareceu. Ontem não tinha gráfico. Olha ela aqui. Gente, então eu vou dar uma dica pra vocês aqui, ó. Sempre que não deixa. Deixa eu ver aqui. Teoricamente não operar, não pode operar em futuros no Reino Unido se não for um investidor credenciado. Olha só. Sempre bom não deixar todos os ovos na mesma cesta. Primeiro mandamento da cripto. Concordo totalmente com você. Tchau, meu amor. Você vai embora? Se eu tenho dois reais para te emprestar. Ô, oh, pobreza desgraçada. Abre lá minha carteira. Pra que, que você quer dois reais? Pra completar o dinheiro para pagar o quê? Ah, o presente da sua mãe, você não tem dois reais. Ela leva todo o meu dinheiro assim, tá? Você tem cinco reais, você tem oito reais, você tem dois reais. Se tiver na minha carteira, pode pegar, meu anjo. Te amo. Se não tiver, eu te pago em bitcoin. Tchau, tchau. ou melhor, em pep, tá? Então, é, Léo. Aí. Feliz dia das mães pro povo aí. <laughs> então, é, gente. É... Ai, mas paga a taxa para levar de uma corretora para outra. Foda-se, a taxa é o preço da minha paz de espírito. Ok? E ontem, gente, eu juro por Deus, ontem não... eu procurei Ladies em todo lugar e não tinha. Então eu vou dar uma dica pra vocês. Quando eu vejo a demônia, olha o que, que eu venho fazer: Ladies, tá? CoinMarketCap. Eu já fiz isso ontem, por isso que tá aqui no meu histórico. Olha a dica de ouro pra vocês. Aí você vai pegar a Milady, você vai vir aqui, tá certo? E aí você vai, porque você precisa escolher um gráfico para operar. Puta, vocês deram uma puta sorte. Vocês vão ver eu fazer a bagaça na Milady aqui. Tá? e eu venho aqui em markets porque em markets gente porque para a esmagadora maioria do mercado a binance tem o um mau volume então você já pega o gráfico da binance e traça tanto é quando eu vejo o vendedor de curso tá quer ver imbecilidade de vendedor de curso número um trabalhar com gráfico sem estar no logarítmico tá tem um famoso aí que quando ele abre o gráfico a... dói o meu coração dói assim parte a minha alma tá segundo Operar no gráfico que tem o maior volume. Então as demônias é mais complicado. Porque as demônias. É, o maior volume, volume não está na Binance. Então você tem que vir aqui. Tá certo? E fudeu, porque o maior volume tá na Uniswap com WETH. E eu deixo eu pegar aqui ó, e colocar o volume aqui em ordem crescente. MECX está o maior volume. Em segundo lugar, tá no spot da BitGet. Tá? Então deixa eu vir aqui. É, é, então, tá fudeu porque a maior parte o pessoal tá tá usando o Rapid Ethereum né, para negociar? É assim, velho. Tá, é, Deixa eu ver se eu tenho a MCX aqui. Não tenho a MCX, tá? Tem a Bit, a, a... Não tenho a BitGet, não tenho ainda. Deixa eu ver qual que vai ser a minha melhor referência aqui. vai por 4% e Gate por 6%. Gaitinho. gente, é o seguinte: se você é, é, é sardinhão, se você é sardinhão que não usa a ferramenta de volume, se você é, vê o seu vendedor de curso não usar uma abençoada ferramenta de volume, tá uma sequer, já não segue ele, tá? Já sai fora, tá? Deixa eu fazer diferente. Opa, ei, desculpa, é isso aqui, beleza. Agora, se você vai usar fe boas ferramentas de volume, gente do céu, olha aqui, ó. Opa, não é o TJ. Mas se você é um cara inteligente, se você é um cara safo, se você é noob shark, brother, de algum jeito você usa volume, ou você usa VWAP, ou você usa perfil de volume, ou você usa WWV. Você é um cara bom, velho, você coloca volume nas suas coisas. Aí você vai precisar de alguma coisa que tenha um volume que faça sentido, gente. Que que adianta eu traçar uma VWAP numa corretora que não tem volume? É bosta. Tá? desculpando eu ando meio revoltado mesmo. Tá? Então aqui eu tenho uma VWAP de topo, aqui eu tenho uma VWAP de fundo. Deixa eu mover isso aqui para resistência. Uhum. E eu preciso aqui também de um perfil de volume logo de cara, né? Deixa eu ver como é que a coisa tá aqui. Eu quero você, eu quero você. É isso aí, né, gente? Bom, zona complicada da LEDs. Melhor zona de entrada aqui, gente. Ah, vamos ter que ir pro gráfico de 3 minutos, gente. Não tem história aqui, hein. Olha o que eu falo, às vezes, da mitigação do order block aqui, né? Gente, é. Entrada boa em ladies aqui pela ausência total de dados. tá? Seria de repente. Gráfico de 1 um minuto, gente. É pancadaria, tá? Se você não quiser entrar nela agora e quiser estudar um pouquinho mais, não tem problema. Entrada boa se ela vier aqui, ó. E de repente varrer essa liquidez aqui em cima. Ok, Mas a entrada boa, olha só. Esse negócio de VW App é coisa de de não sei o que lá. Então tá bom, gente. Olha aqui a segurada que ela deu na VWAP aqui. Ó. Então uma entrada boa nela mesmo aqui, de repente, é se ela vier nessa VWAP aqui em cima. tá? Deixa eu pegar esse perfil de volume aqui. Deixa eu traçar ele aqui. Estender ele um pouquinho. Uma recusa de uma VWAP lá em cima, hein? uma recusa de VWAP com um perfil de volume e já estou vendo aqui que não é o melhor order block da nossa vida. O melhor order block ele está aqui em cima, né? É que aqui não tem também ferver gap, né? Tem uma zona de liquidez aqui. Mas a entrada boa para ela é se bater nessa order block e cair. Um. Se vier buscar essa liquidez melhor ainda e cair. Entrada de ouros confluência da order block com a VWAP de topo e o perfil de volume, 3, tá certo? Não quer entrar nessa brincadeira? Pode entrar no rompimento, só não se esqueça, tá? Romper aqui, tô no gráfico de um minuto, gente, pelo amor de Deus, romper aqui é um BOS, toda vez que eu tenho BOS, eu tenho BOS e o preço volta, faz uma curva antes de fazer o outro BOS. Então, fique esperto, não tenta entrar no, no rompimento de fundo, isso prende muita gente, tá? Por isso tem tanta gente que se fode com roupimento de fundo. Porque o smart money diz: Olha ela esfregando aí na nossa cara. Puta, eu tinha aquela operação em aberto que já deve estar tá toda cagada já. Ah, não, ainda tem um dinheirinho aí, ó. Tá bom, deixa ela aí. Ai, gente, mas eu vou abrir na conta 2 aqui. Ó. Deixa eu pegar meu celular. Porque eu quero deixar minha conta 2 aqui aberta no celular. Minha conta A, né, no celular. Porque dependendo do movimento que ela fizer aqui na nossa cara, eu vou entrar e vai ser agora, tá? Eu vou entrar e vai ser agora. Olha lá, coisa mais linda Beleza? Não Então toma cuidado, na hora que ela romper esse fundo Você pode entrar né? Quem viu meu curso de Price Action Sabe a, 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 a postura Que eu tomo aqui Quem viu a live de Price Action sabe a decisão Que eu tomo aqui, tá certo? Quando rompe, né? a história do reteste Blá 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 Mas ela está armando um topo duplo Na nossa cara aqui também tá com a linha de pescoço aqui então são possíveis entradas gente lady no qual inglês tem na ruob o vou eu agradeço aí a tua colocação mas eu vou te falar o seguinte qual é o problema disso aqui tá eu vou te mostrar qual que é o problema tá markets spot vamos pegar aqui quanto que ela tem de volume em spot tá

Ela nem tem. Aqui, ó, Perpétuos. 150 milha no stop, no spot. Aí aqui, ó. Eu tenho. Ah, não, já tá, já tá valendo, hein, ô, ô, Ivo. Desculpa. Eu já tô com mais volume nos perpétuos do que no. Mais volume nos perpétuos do que no. No spot. Futures. Futures não tem ninguém ainda, né? Aqui. Então, Ivo, tá come... ontem não estava fazendo sentido. Agora está fazendo sentido E olha só, o, o... O... Ivo Teria que ter Alguma coisa de mil LEDs na Bybit Vamos ver Gente, eu preciso acabar a live que eu tô atrasado Caraca, essas lives aqui Estão dando o que falar de manhã, hein Na verdade, gente, o que eu faço? Eu acabo a live e depois eu vou vendo no celular Enquanto eu tomo banho, enquanto eu me arrumo Agora chegou a Alice aqui pra encher o saco Alice a gata louca, né É... Live Charts, eu vou ver, é a última coisa que eu vou ver aqui E depois eu vou embora, tá Deixa eu abrir o Coinalyze também Aí ah, eu vou operar na Bybit, que é mais seguro Tá bom, vai lá, não tem problema, gente Eu não tô, veja bem, eu não tô mandando vocês abrirem conta na BingX Eu não tô mandando vocês abrirem conta na Na Bitget. abre conta onde quiser Eu tô dizendo o que eu tô fazendo Se alguém achar que faz sentido o que eu tô fazendo Então faça. É, é Ladies Ainda não tem aqui no inglês, hein? Ainda não veio pra cá, hein? Eu tenho aqui só. Eu tenho aqui só no, no Spot. Onde que tá o volume lá mesmo? Na Bybit. Ó. O maior volume tá na Bybit. Em segundo lugar, é na Max. Pior que também não vai ter Max aqui, ó. Vai ter só o mesmo, hein? A Gate U tá melhor que ela? Também não. É, a Roob é a melhor coisa que a gente tem para analisar funding rate Mas não vai ser Mas o, o, o Ivo, sinto te informar é, Vai ser assim se, se sentimento de mercado já é um retrovisor Esse aqui é um retrovisor de moto, velho Quase que não serve para nada Tá? Eita porra, por que que tá assim? Agora eu entendi por que que tá assim E eu não lembro do meu login foda -se. Ladies na Ruob. Vamos ver se tem o 1000. É, meus amigos, não tem. Então, o oh, oh, Ivo, resumo da ópera é o seguinte: a Ruob ela tem 15% do volume da Bybit. Se a gente tiver a sorte. Se a gente tiver a sorte e é sorte apenas, nada além de sorte de que a turma na Ruob esteja fazendo exatamente a mesma coisa, tá que a mesma coisa que estão fazendo na Bybit, a gente pode ser pessoas e traders de sorte apostando que as informações de sentimento de mercado batem com a da bybit, tá? mas a informação de sentimento de mercado vai ser boa mesmo, na hora que as plataformas que a gente usa começarem a puxar os dados da Bybit. Tá? Porque a maior grana tá lá, tá? Beleza, gente. Posso encerrar aqui? Chega. Passamos de uma hora de live. É, John, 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 John aqui. John, quero ficar rico com 50 reais. Cara, a coisa mais fácil do mundo de, Vou em receita para você ficar rico com 50 reais. Você pega os 50 reais, compra de amendoim. É, de amendoim. Cada saquinho de amendoim custa 50 centavos. tá Então você consegue comprar 100 saquinhos de amendoim. Você vai na Marginal Tietê, na região, né? Um pouco é, é, de, depois, entre a ponte das bandeiras e a ponte da Vila Guilherme, escolhe um canto lá, compra o ponto de alguém do PCC, aluga o ponto, venda amendoim na Marginal Tietê, sentido Ayrton Senna. Entre a Ponte das Bandeiras e a Ponte da Vila Guilherme, entre 5 h e, e 7h30 e da noite. Tá? Você vai vender esse seu saco de amendoim de 50 centavos por 2 reais. Então, os seus 50 reais vão virar 200. No segundo dia, você compra 400 sacos de amendoim. E aí você vende. Na sequência, você pega qualquer, de repente, Pessoa, morador de rua, que é batalhador, que queira crescer, empreender com você, e queira ser o seu parceiro. Em menos de dois meses, gente, você vai estar tá com um império comprando Lamborghini. Dá muito mais dinheiro do que fazer trade. Gostou? <laughs> e com essa eu encerro o dia de hoje. Brincadeiras à parte, John. Você transforma 50 reais em um milhão. Mas tem uma lição por trás dessa brincadeira que eu fiz. Nada supera a força do trabalho ser trade é você vir aqui, você analisar gráfico, você mudar de ideia, você traçar, você retraçar, você aprender smart money, você aprender ICT, você aprender teoria de Down, você aprender. Nossa, eu até engasguei aqui agora. Você aprender o que é Elliot, você estudar a história de Fibonacci, você pegar e, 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 e usar uma EMA de maneira correta. É trabalho duro se você trabalhar duro como trade você vai ficar milionário do mesmo jeito gente põe isso na cabeça se um médico trabalhar duro ele vai ficar milionário tá se um operador de máquina trabalhar duro ele vai ficar milionário se um engenheiro júnior trabalhar duro ele vai ficar milionário tá só que você só consegue trabalhar duro naquilo que você tem paixão por isso que quem vem para o mercado querendo só o dinheiro e não sente tesão, tá? Tesão de você pegar o negócio e balançar e fazer assim, ó. Tá? De tanto tesão que você tá, né? Aí você fica feliz porque o teu alvo bateu, porque a tua análise deu certo, não porque você fez dinheiro. É porque a sua análise bateu, porque você confirmou o teu conhecimento. Do mesmo jeito que você se sente feliz quando um médico acha que a doença do paciente é aquele e ele faz o teste e é do mesmo jeito que o engenheiro ele faz a recomendação de um determinado metal para construir aquela estrutura de um carro, de uma máquina, de uma ponte e depois ele joga aquilo dentro do simulador do Catia e dá certo. Se você não tem tesão no trade e você veio para o trade para ganhar dinheiro, você vai ser aquele médico que faz exame do Detran. Que odeia aquilo, que tem um ódio infinito daquilo, mas aquilo paga mais do que se ele fizer outra coisa e é a merda da profissão dele. Você vai ser aquele engenheiro, gente, tá? Aquele engenheiro que trabalha numa empresa de merda, fazendo o que ele não gosta porque é a profissão dele. fica o recado. Trader é profissão, não é brincadeira. Forte abraço para vocês. Excelente dia aí e vamos que vamos. Você não tem, tem se você não tem tesão sai agora do mercado porque se você não sair agora amanhã...